E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Raí, pessoal. Hoje neste vídeo vou mostrar para você como você pode desconectar sua conta do Facebook de outros dispositivos. Mas antes, eu quero pedir para você já ir deixando seu like aqui abaixo, inscrevendo-se no nosso canal e ativando as notificações, porque assim que sair novos vídeos, vocês vão ser um dos primeiros a serem notificados, ok? Para começar, acesse o aplicativo do Facebook. E acessando o aplicativo do Facebook, você vai clicar sobre a sua foto de perfil ou os três pontinhos no canto superior direito. Clicando aqui, você vai rolar para baixo até você encontrar a opção de configurações e privacidade, você vai clicar sobre ela. Clicando sobre, ele vai expandir para vocês e vocês vão ver e vão estar clicando em configurações. E clicando aqui em configurações, notem que ele já levou a gente aqui para as configurações e privacidade do Facebook, e você vai clicar em Ver Mais na Central de Contas, e clicando aqui em Ver Mais na Central de Contas, aguarde, e aqui você vai vir e vai clicar em Senha e Segurança, ok, pessoal? Clicando aqui em Senha e Segurança, notem que ele já deu para nós todas as opções de senha e segurança, e você vai vir e vai clicar onde você fez login. Clicando aqui em onde você fez login, selecione a conta do Facebook. Selecionando a conta do Facebook, notem que ele já vai dar todos os dispositivos que você fez login e você vai clicar em Select Devices aqui embaixo, vai estar destacando em vermelho. E clicando aqui, você vai ver e vai marcar tudo aqui. Ou você pode ver selecionar manualmente, em seguida tocar em Sair. Pronto, pessoal, tocando aqui em Sair, ele vai perguntar para você se você realmente quer sair desses dispositivos e você confirma em sair. Então é dessa forma que você desconecta sua conta do Facebook de outros dispositivos.